perguntas poderão ser enviadas para o e-mail cislecisn@serpro.gov.br ou através do Twitter, cislegovbr. Vamos passar agora à Regional Porto Alegre, onde receberemos o colega Marco Antônio Munhoz da Silva, analista de tecnologia de informação da Dataprev em Porto Alegre e atuante na unidade de desenvolvimento de software livre, que falará sobre o tema TV digital, interatividade, mobilidade e comunicação. Marco Antônio é analista de tecnologia de informação, envolvido com desenvolvimento de sistemas há mais de 10 anos. Atualmente, trabalhando na UDSL, Unidade de Desenvolvimento de Software Livre da Dataprev em Porto Alegre, palestrante sobre TV digital nos eventos de software livre, Fórum Internacional de Software Livre, Linux Park, Latinoware, Campus Party, Free Software Hill, Concege, universidades e outros. Foi gestor do projeto TV Digital Social, patrocinado pela Dataprev. Marco Antônio, a palavra é sua. Primeiro lugar, bom dia a todos, né? É um prazer estar aqui repassando as informações sobre TV digital, né? O pessoal da internet, o pessoal do SERPRO, o pessoal da Dataprev que está assistindo e vários colegas, né? Estou sempre disposto aí a ajudar nas questões de software livre e também TV digital. Agradeço o convite do Julião, lá, do nosso pai do Shell, aí, do SERPRO, né? A organização toda do SERPRO aí, e disponibilizar essas informações que eu acho importantes, né, e legais, para toda a comunidade, né? Liberdade e distribuição das informações para as pessoas. Eu trabalho em Porto Alegre, como ele já apresentou. Vou falar então sobre TV digital. O assunto é extenso, mas eu vou passar alguns vídeos. Como é época de férias, eu vou passar coisa muito complicada, mas coisas que todos possam assim entender. Então, vamos lá. Então, tem todo um histórico de TV digital. Hoje, celular que eu vi não é mais celular, né? Celular é um computador. TV não é mais TV. Então, onde é que nós estamos? Né? Temos que disponibilizar as informações para a população em qualquer meio. E isso é um dos papéis, eu acho, de nós, empresas públicas, né? Distribuir a informação, né? A qualquer momento, a qualquer lugar. Vamos então dar continuidade à palestra, né, de TV digital, onde vou falar sobre conceitos sobre TV digital, né, interatividade, apresentação da aplicação interativa que a gente desenvolveu, né, e ver algumas coisas do passado, do presente e do futuro sobre TV digital. Em 1950, então, chegou a primeira TV no Brasil, aí começou as transmissões no Brasil. Né? Essa era a cara da televisão. Eu sou do tempo também que botava um celofane azul ou vermelho para dar cor. Né? Depois veio chegar a televisão com cor, que já foi uma grande revolução da televisão. Mas, encurtando a história, assim, o histórico, para não ficar muito prolongado, 2010 aí a gente já teve a Copa do Mundo, né, com interatividade, 3D, que pouca gente viu, pouca gente conheceu. Né? Então, né, aqui já tivemos uma transmissão em Brasília com interatividade, projeto desenvolvido pela Dataprev, TV Digital Social. Em 2010, em Brasília, a gente conseguiu já transmitir a primeira aplicação, que hoje está no ar em Brasília, está no ar em São Paulo, em breve vai estar aqui em Porto Alegre, demais estados. Funcionando todos os conceitos de TV digital e interatividade.
mas seguindo, né, um histórico muito breve. Vamos chegar mais próximo aqui. Né. Aqui agora, para ver, já tem, semana passada teve um evento chamado CES 2012 nos Estados Unidos, onde teve grandes lançamentos de TV. Né. Temos aí já, né, resolução de 4K, já Full HD, tem todas as características, o tamanho, melhor qualidade, enfim, a coisa está mudando bastante. Tem TV já especial para jogos, né, uma TV especial, você pode falar, fala com o controle, não precisa colocar a mão e ela vai entender. Né. Já tem outros dispositivos aí, que é um teclado, microfone separado, que você pode transformar sua TV numa Smart TV, que a gente vai ver o que é uma Smart TV. E tem uma coisa interessante aí que a Microsoft tinha lançado, que foi o Kinect, né, para os Xbox. Agora lançou já para o Kinect para PC. Mas a partir dessa ideia, desse sensor aí, abre uma gama de serviços novos, né, apesar dessa brincadeira aí, ser jogos, está se transformando em fatos, né. Como esse brinquedinho aqui, por exemplo, a gente vai ver esse vídeo aqui, ó. Agora, imagine o que pode ser feito when we bring Sesame Street into our living room. Okay? Where are we going, Ames? Elmo's World! You got it! Observe, né? We're in Elmo's room! There we are! Reboots! Oh, look what happens when I do that! Can you... Okay, nice. So just play around, kiddo. Oh, can you get the tiger? Make him scared? Good job. Oh, monkey, what happens when you touch the monkey? O que podemos, então, fazer de útil? So there you have it, a first look at Kinect Sesame Street TV. Mostrei isso porque a gente vai ver algo interessante mais adiante, né? No ramo de televisão também a Apple, né, lançou aí um Apple TV, que é tipo uma caixinha pequena, onde pode-se demandar vídeos. É uma outra forma de negócio de demandar vídeos, né? Tem toda uma solução por trás disso da Apple, né? Onde você pode ver vídeos sob demandas, né? É um aparelho que custa em torno de R$300, está aparecendo no mercado também, além de TV Apple. Então, a maior parte das empresas estão se direcionando para TV. Por exemplo, Smart TV, TV conectada. Né? Qual o conceito de uma TV conectada? O que é uma TV conectada? Né? Vamos ver mais um videozinho. Cheio de... We're able to connect and interact with our Samsung smart TVs just like we interact naturally, using voice, é observar, nem tanto a tradução, gestos, né, voz, controlar a TV através de voz, gestos, ITV, Oi TV, Channel 1. Isso já é possível e nos próximos anos ainda vai estar. Também não precisa, não podia ficar de fora, e lançou a sua Google TV, produzindo mais um vídeo aí, não vou ver todos, mas alguns, para ter uma ideia.
isso, lembrando que não é propaganda, né, mas são coisas que a gente não pode dar as costas. Também legal aí, ó, TV Ubuntu. TV Ubuntu, uma olhadinha também, rapidamente. Se tem Microsoft, tem que ter só pra ele. Então, né? Que mais? Né? Além da... Temos TV aí com Android já, né? Smart TV com Android, só vou passar filme agora. Então, a TV o quê? Ela está absorvendo sistemas operacionais, né? Absorvendo tudo que tinha num PC, se transformando numa TV. Ou uma TV está se transformando num PC, ou no celular, ou não importa o tamanho, né? Tem TV, imagem, som e aplicativos. Ups, que bug! Ah, bug, pô, uma geladeira agora. Estamos falando sobre TV, né? Então, uma brincadeirinha aí, fala, até o colega anterior falou sobre TV, né? Agora sobre geladeira. Temos uma geladeira, né? A geladeira já lançamento com Wi-Fi, Twitter, Pandora. Né? Você vai poder controlar a cervejinha gelada da. Lá de casa, pô, qual sistema operacional que ela vai ter? É? Ah, tem Ginga, o que é o Ginga que a gente vai ver, né? Já tem um display. Então, pô, a TV tá indo para todos os lugares, até pela geladeira. Ah, o sistema operacional, isso nós temos que se preocupar, né? Que todos esses equipamentos continuem com aquela liberdade, com abertura, que a gente possa colocar nosso sistema, nossos programas. Independente dos fornecedores. Né? A TV aberta, então, ela tem um conceito de inclusão social. Porque, por mais que tenha toda essa tecnologia, por mais que tenha tudo, ainda hoje a maior parte dos municípios no Brasil tem televisor. Né? A maior parte das pessoas, dos lares, tem televisor. Né? As classes, né? Sociais A, B e C tem 99%. A internet já tem um número maior que isso aí, mas também não é tudo, né? A internet ainda não atinge todos os lares, teve um crescimento, pelas estatísticas que vocês podem ser vistos, mas ainda não tem aquela capacidade que a televisão tem de atingir todos os lares brasileiros. E tinha sido criado um decreto, né? Foi criado um decreto, 26 de novembro de 2003, né? O governo, né, promover a inclusão social, criar uma rede universal de educação à distância, estimular pesquisa e desenvolvimento, estabelecer ações e modelos de negócio. Isso tudo vem acontecendo há 3 anos, 4 anos, não exatamente como todos queriam, mas vem acontecendo, né, a passos lentos, né? E
paralelo a isso vem toda essa tecnologia que nós vimos há pouco atrás. Então, creio que o governo ainda está dando estímulos para acelerar esses passos. O que é TV digital, então? Pô, TV digital, mas quando se fala em TV digital, o conceito é muito amplo, né? Então, tem um conceito, é uma nova plataforma de comunicação baseada em tecnologia digital para transmissão de sinais de televisão. Essa tecnologia proporciona ganhos em termos de qualidade, vídeo, áudio, e o que a gente pode ver, possibilidades de serviços e aplicações. Essa é a grande novidade, a interatividade. No Brasil, tem um processo, então, de digitalizar todo o sinal digital, da TV digital. Esse processo tem data de término, tem cronograma 2016. Claro que pode ser que não ocorra nessa data, né? Tem todos problemas burocráticos, enfim, técnicos, mas um dia vai acontecer um apagão. Se for 2016, 2017, né, o sinal analógico de TV vai morrer e vai ficar o sinal digital, trazendo todos os benefícios, né, à população. Hoje, nós... Hoje já tem várias geradoras repetidoras, né? Eu moro em São Leopoldo, já estou recebendo sinal digital lá, já tenho a minha televisão com ginga, já estou interagindo, TV Record, SBT, já tem umas quantas umas quantas emissoras já com interatividade. Não é uma coisa mais inovadora, é pouco conhecida, e a tecnologia, a cada dia que melhora, facilita mais as coisas. Um grande parceiro da Trapreia, quando a gente fez, foi a IBC, né? A IBC é uma empresa Brasil de comunicação, é uma empresa pública, né? Então, essa empresa, ela está se expandindo, né? TV Brasil, tem outras TV, TV Comunicar, Senado, várias outras TV, que vão poder transmitir interatividade de serviços públicos. Aquela interatividade que realmente agrega valor às pessoas, vão poder fazer serviços através desses canais. Então, além de desenvolver interatividade, precisa-se, no caso, né, de TV pública ou não, para transmitir informações, essas aplicações, né? Através do controle remoto, você poder agendar um serviço, consultar uma informação da Previdência, enfim, vários outros tipos de serviços. Tem uma cobertura, como eu falei, a EBC, TV Brasil tem, já está ok em Brasília, São Paulo, Rio de Janeiro, e aqui em Porto Alegre já está em processo de implantação. Assim que tiver implantada, vai ter as aplicações interativas rodando. Então, aí já tem isso aí no ar, né? A cobertura, que hoje ainda é pouquíssima, né? da TV digital, né? Do sinal da TV digital, é pouquíssimo, né? Mas já são milhões de pessoas que estão recebendo essas informações, apesar de não ter a mínima noção que o sinal está no ar, está negativo. E esse sinal, ele é para TV normais, para celulares também. O sistema brasileiro, né, que a gente vai ver também, ele já se expandiu. Né? Sistema Brasileiro de Televisão Digital Terrestre, que foi baseado no japonês, hoje ele está no Brasil, se expandiu já quase toda a América Latina e alguns países fora da América Latina. Então, com TV digital aberta, o que a gente tem? Nós temos sinal digital gratuito, né, o sinal que recebe. Tem alta definição de som e imagem, que realmente é uma mudança significativa. Interatividade através do GIN, que a gente vai ver mais adiante. Né? Mobilidade e portabilidade através do celular. Pode ter TV digital, interagir. Eu tenho um celular LG ali que tem o GIN e eu consigo interagir, né, independente do sinal da operadora, só com o sinal da TV.
multiprogramação. Uma emissora pode ter vários programas rodando ao mesmo tempo, né? Mobilidade e portabilidade, que é uma coisa gratuita no Brasil, diferenciado dos outros países, né? Dos outros sistemas que são pagos, né? Tem todas essas possibilidades. Na TV digital, então, aquela TV, o aparelho em si, nós temos HTD, Full HD, que é conhecido, 1080 linhas, né? A televisão, ah, você olha ali o aparelho, ah, tem que ter 1080 linhas a partir de lá. Então é uma TV com capacidade de receber o sinal digital e ter uma alta definição. A tela é maior, você pode ver que ela se expande, né? Não é esticada, mas se expande, você tem um ângulo maior de visão de toda a TV. Nisso vai ter uma frequência dos canais. Esses canais tem uma parte que vai ser usada para a TV comercial e outra parte da faixa para a TV pública. Né? 14 a 59 TV comercial, de 60 a 69 TV pública. Então, começou, precisa, para receber o sinal digital, precisa de um conversor. Esse conversor ele pode ser externo ou interno. Conversor externo, chamado setup box ou conversor, vocês podem ver que há um tempo atrás era R$1.500. Hoje é R$200, R$300, mas é caro. A maior parte desses conversores foram vendidos ou estavam no mercado sem ginga. Né? Aí tem uma parte do governo que era tornar obrigatório, né, o ginga estar embutido nesses equipamentos para poderem ter atividade. Se não tiver, vocês vão ver só som, imagem, sem poder interagir. Na TV interna, os conversores, né, recebe o áudio, o vídeo, codifica, também precisa ter o ginga para poder interagir. Então vamos ver mais um videozinho que ajuda para mim falar pouco, né? E mostra muito. O sistema de TV digital adotado no Brasil traz imagem e som em alta definição, a possibilidade de ter televisão em equipamentos móveis, uma grande mudança. A interatividade. Entenda o que é uma TV interativa e como o governo pretende popularizar essa novidade na reportagem de Adriano Godoy. Basta ter o controle remoto nas mãos. No piscar de olhos, a TV ganha recursos de internet. Quer ver a previsão do tempo? Nem precisa abrir o computador. As informações aparecem na tela da televisão, quando você quiser. E mais, o telespectador pode se informar, por exemplo, enquanto passa o desenho animado. As notícias estão bem ali, ao alcance das mãos. Isso é interatividade com os recursos da TV digital brasileira. Mas o que fazer para que a pessoa consiga ter isso em casa? Para receber TV digital com interatividade, ela tem que ter uma TV com o ginga internamente, ou seja, uma TV BTVI. O ginga é uma ferramenta criada por universidades brasileiras. Com esse recurso instalado nos aparelhos de TV, as emissoras podem desenvolver programas que permitam ao telespectador consultar serviços bancários, por exemplo. Pode ser na tela da televisão ou mesmo no visor do celular. Tudo por meio de um produto genuinamente brasileiro. Isso é uma inovação brasileira. É um sistema que à época era o sistema japonês e as DBT, e se chegou ao sistema mínimo brasileiro de televisão digital, que é exatamente a incorporação de algumas modificações no sistema original japonês. O selo DTVI é garantia de que o aparelho de TV tem o ginga. Para ter certeza de que o programa que está passando é interativo, basta procurar na tela. O símbolo da interatividade tem de estar lá. Para quem tem uma TV antiga, a tecnologia também é possível. Só precisa de um conversor com o ginga. Para tornar a interatividade popular na TV digital, o governo quer estimular a indústria. Isso tudo dá benefícios fiscais para empresas produzirem aparelhos de televisão com ginga embutido. Foi por isso que o Ministério das Comunicações reuniu representantes da sociedade em um seminário realizado em agosto. Pelo fato de a gente estar colocando uma tecnologia nacional na TV, a gente está fazendo com que empresas brasileiras participem dessa cadeia de valor. As ações do governo pretendem garantir que os benefícios da TV digital possam se expandir por todo o país. Tudo de forma aberta e gratuita. Então,
Então, semana passada a Dataprev foi convidada a participar do Minicom, junto com o empresariado todo, junto com o governo, todos os ministérios, para definir esse PPB. Isso é uma coisa que já deveria ter saído, na minha opinião, mas é muito difícil, muito complexa e deve sair nos próximos dias, esse plano de produção básico, né, onde todas as televisões praticamente vão ter que ter um dinheiro embarcado. Porque hoje no mercado tem alguns equipamentos que tem, outros que não tem. Você somente olhando a especificação que vai ver se tem jingle ou não. Então, como não é obrigatório, é uma boa parte das TVs, né? A TV normal, mesmo a TV conectada, mesmo uma Smart TV, pode ter o jingle. Como tem televisores, né, marca que possui a Smart TV, possui todas aquelas funcionalidades que a gente viu, e mais o jingle. Uma coisa não impede a outra. Bem, a TV conectada que a gente viu depende da rede, e a TV aberta, interatividade Ginga, é pelo ar, e somente quando precisar um canal de retorno, que a gente via também, aí sim precisa da rede. Aí também outros conceitos começam a entrar, que é o IPTV, né? A TV pelo ar, broadcast, que a gente chama TV IP agora. Então tem muitos serviços vão começar a ser originados através da IP também, né? Vai ter o governo tem um projeto que está trabalhando também com as grandes operadoras para ter provedores de conteúdo para distribuir também esse conteúdo para a população, né? Então tem todo um projeto também em cima do IPTV. Né? Além de que também a TV conectada, digamos assim, utiliza rede, utiliza IP, mas é um streamer, não é bem um projeto, né, pegado, porque imagem e som precisam de muita banda, precisa de rede, precisa de infraestrutura, enquanto que broadcasting não precisa toda essa estrutura. Mas são coisas, né, o Ginga pode trabalhar com IPTV, pode trabalhar com broadcasting, enfim, são tecnologias que começam a se fundir, né? Mas, com tudo isso, né, há 3 anos a gente vem desenvolvendo um projeto. Né, essas aplicações elas podem ser transmitidas pelo ar, elas podem ser via rede, né, e elas podem vir embarcadas. Aqui tem um modelo, né, tem uma empresa também que disponibiliza o Stick Center, uma forma de você desenvolver, né, tá, também se... há pouco tempo criou gratuitamente, né, aplicativos, está na internet para quem quer desenvolver, né? Aqui tem uma forma de fazer a aplicação. Essa aplicação eu vou mostrar de duas formas. Esta e mais uma outra. Vamos ver rapidamente o vídeo. Essa é um exemplo real de uma aplicação. Sistema da Previdência. Thank you.
seguinte, pessoal. Então, a aplicação ela pode estar, né, via IP, broadcast, e pode estar embarcada nos conversores também, como tem propostas com a aplicação. Você pode ter a vindo do ar, IP, e está gravada na própria televisão, que hoje é o conceito TV conectável, e também nos aparelhos set-top box. Aqui tem mais interatividade. O ano passado a gente teve no set 2011, onde apresentou a aplicação, né? A aplicação ela estava rodando na TV, num tablet da Samsung também, né? Um tablet também tinha uma aplicação rodando. Que quando a gente fala em TV digital, tem dois segmentos, que é o Full Seg e o On Seg. O Full Seg seria para a parte de televisão e o On Seg para a parte móvel. Tem um tablet rodando uma aplicação, né, tanto no celular como para aqui atrás. Vamos voltar lá. Devagar. Bom, então, conceitos aí. Começa a se misturar os conceitos. Ah, TV, celular, on seg, bom, tudo, né? Um poder de processamento hoje, TV, né? Ela pode ser, então, TV conectada, que as aplicações vêm embarcadas, você depende estritamente da rede, né? Tem o projeto IPTV, que é um projeto maior aí, para disponibilizar meias aplicações de vídeo, né? Eu tenho um projeto do governo nesse sentido. E com isso começa a aparecer as oportunidades no mercado, né? Produção de conteúdo, né? Precisa ter muita coisa de aulas, de conteúdos, desenvolvimento de aplicações interativas, né? Existem os provedores de conteúdos, as radiodifusoras, equipamentos, serviços especializados. Então começa a movimentar todo esse mercado aí, né? Oferta de serviço público. Bom, a ideia então é a gente focar também, como somos órgãos públicos, a focar em governos municipais, estaduais, federais, né? As empresas privadas também, tudo tem uma demanda, dependendo da criatividade do trabalho, né? A desenvolver serviços públicos que agreguem valor, que o cara ganhe o dinheiro da passagem, não precisa, vai mexer na televisão, não precisa se deslocar. Enfim, quando você agrega valor, as pessoas, elas vão utilizar, senão elas não vão utilizar. Então, a aplicação, ela tem que ser pensada, concebida, né, de formas que agreguem valor para as pessoas. E mais questões de usabilidade, tem que ser fáceis também de usar. Então, o que é? Em suma, maior assim, nós temos desafios. Quais são os desafios, né? Conteúdo e informações disponíveis para o indivíduo a qualquer momento, em qualquer lugar. Esse é o ideal que, na verdade, todas as empresas inovadoras, aquelas que, pô, o cidadão, aonde que o cidadão tem que estar a informação. É essa busca, né? Ou no celular, ou no tablet, ou uma TV portátil, uma TV maior, né? Nós temos que dispor meios e formas e trabalhar para atingir essa coisa. Então, as informações públicas, como a gente pensa, as informações públicas elas têm que ser onipresentes, que é uma palavra legal, onipresente, ela tem que estar em qualquer lugar, em qualquer momento. Elas têm que ser confiáveis e também têm que ser acessíveis. Acessíveis no sentido de ter que atingir a população mais carente, as pessoas que precisam, né, mais de forma gratuita, né, a tecnologia tem que ser a tecnologia aberta para proporcionar isso às pessoas, né? Então, são pontos, essas coisas que não se pode esquecer mediante toda a tecnologia que a gente viu, né? Toda a tecnologia são para atingir tais objetivos, né? Além da falamos em termos de serviço, tem a questão do entretenimento e outras questões mais.
E nessa convergência celular, TV, telefone, né, engloba-se isso, né, esse pensamento, né, de liberdade, esse pensamento de colocar a informação para as pessoas ao menor custo, né, possível. E agora voltando um pouco mais, né, ouvindo, né, toda a questão. Então, quando se fala na questão da transmissão de TV aberta, e aí volta essa questão aí da questão de TV aberta, é aquela transmissão que hoje é analógica e vai se passar digital, tem uma largura de banda, que é 6 MHz, e pode ser fatiada em vários tipos de transmissão. Transmissão SD, que é qualidade de DVD, aquela qualidade mais simples, ao mesmo tempo. Né? HDTV, que é a alta qualidade, 1920x1080, LDTV, que é para celulares. Então, a concessão de uma radiodifusora, ela pode utilizar essa banda com vários canais. Apesar que, ainda no Brasil, agora está restrito às empresas públicas utilizarem multiprogramação, utilizarem, além do, né, do canal da Onseg, Fullseg, usar mais canais nessa banda, mas tem toda essa possibilidade. Então, questões de multiprogramação. Uma velocidade excelente. Quando se falava em sistemas, né, a gente falava lá, tinha sistemas, as primeiras coisas que a gente viu falar, sistema americano, sistema japonês, sistema europeu. Então, cada sistema é um conjunto de protocolos, é um conjunto de aplicações, né, que tem várias camadas, transmissão, de codificação, decodificação de áudio e vídeo, né? Então, tinha um americano, um japonês, um europeu, e aí nós chegamos ao que seria o brasileiro, né? Que foi Sistema Brasileiro de Televisão Digital Terrestre, ISDB-TB, porque o B lá significa Brasil, né? Foi uma modificação feita naquele sistema todo para questão de modulação, que foi, então, do sistema japonês, né, por esse sistema nipo-brasileiro, pôs uma camada de transmissão, de transporte, uma camada de codificação de áudio e vídeo, MPEG-4, que já foi uma evolução de todas as demais, né, MPEG-4, alta definição, esta é uma evolução realmente dos outros sistemas. Temos a camada do Jinga, que é o middle que vai permitir, então, a interatividade dos sistemas com a aplicação. Indo mais abaixo, então lá eu tenho Jinga, posso ter um conversor interno ou um conversor externo que vai ter componentes com funções específicas. Né? Essas funções específicas, né, vai ter uma CPU, vai ter um processador, vai ter um decodificador, né, tem memória, né, embora qualquer equipamento fisicamente, desde um celular até quando vai ter um conversor ISDB. E dentro desse conversor vai ter o Jinga, né? O Jinga trabalha em cima do sistema operacional, né, que tem várias camadas, que é o Jinga NCL, que é o Jinga Java, que são as linguagens de programação que a gente vai ver para desenvolver essas aplicações. Então, o Jinga é uma camada de software, né, um intermediário, um middleware, que permite o desenvolvimento de aplicações interativas para TV digital de forma independente de plataforma de hardware, fabricantes determinados. O Jinga é brasileiro. A especificação do Jinga é livre. Então, o que acontece? Nós temos o Jinga, nós temos pela PUC do Rio de Janeiro, né, nós temos uma aplicação de referência. Né, as demais empresas podem olhar essa especificação e construir o seu próprio Jinga também para os aparelhos. Então, é o que acontece hoje com vários fornecedores. Isso é bom e também pode ser um problema. Né? Precisa ter uma compatibilização entre todos os fornecedores. Todos têm que implementar de acordo com a norma. Existe uma norma, tudo é normatizado. Para esse problema de compatibilização, está sendo desenvolvido um suite de testes para compatibilizar todos esses links. Eu vou agora dar uma acelerada, que o meu tempo está bem curtinho, né? Teria bastante coisa. Então, NCL é uma linguagem de programação, né?
contextual, tipo HTML, XML, é uma linguagem de cola, uma linguagem poderosa, né, que compatibiliza vários componentes. Pode trabalhar com componentes normais, com linguagens diferentes, né? Pode trabalhar com 3D, enfim, tem várias, como se fosse uma cola, né? Um HTML tem objetos diferentes, você pode manipular através do MCL. E aí tem vários suportes, né? Suporte a múltiplos dispositivos é uma coisa interessante, que você pode trabalhar com celular, com a TV junto, passar uma coisa do celular para a TV, desses que ambos sejam compatíveis e tenham o software. MCL é desenvolvido pela PUC do Rio de Janeiro, é um software livre também. Aí só uma visão rapidinha ali, tem um cabeçalho, tem uma região, tem um corpo que você define, né, o contexto. Inicialmente você olha, fica meio difícil de entender, mas com o tempo acaba vendo as facilidades. Lua também. Lua é uma linguagem também, às vezes pouco conhecida, mas é muito usada no exterior para desenvolver jogos. Jogos, centenas de jogos são desenvolvidos com essa linguagem Lua. Então, ela trabalha também junto com o MCL, né? Você pode fazer... tem aquela linguagem que é o MCL, e tem o Lua, que é uma linguagem procedural, que você pode desenvolver os procedimentos, tanto orientados a objetos, como estruturado normal, e onde são acopladas as duas, e você tem um bom resultado. É embarcável, ela ocupa pouca memória, tem um bom desempenho. Várias informações. Então, um ambiente de desenvolvimento que a gente utiliza lá, ambiente, utilização de ferramentas livres, sistema operacional Linux, Jinga MCL, Lua, Jinga Java, agora que também tem outra parte, você também pode desenvolver aplicações em Java. Nós trabalhamos inicialmente sempre com Lua e MCL por questões de disponibilização do mercado. O mercado custou para... fornecer equipamentos, né? A especificação do Lua Java demorou, então a gente optou-se para trabalhar mais com MCL e Lua, mas também tem a opção de utilizar a Jinga Java. Tem o VMware, que é uma máquina virtual que você pode trabalhar, tem o Eclipse, o plugin MCL, tem o Open Jinga também, que é uma estrutura entre trabalha com MCL, Lua e também Java. Então, são tudo ferramentas livres que você vai na internet, baixa e pode começar a fazer o seu protótipo. Então, o que precisa? Então, vamos colocar em produção isso, né? Fiz a aplicação, o que é preciso? Bom, precisa-se, então, o que precisa ser? Você precisa ter, no nosso caso, um acordo de cooperação técnica com uma empresa que transmite essa aplicação. Eu vou fazer a aplicação, alguém precisa transmitir essa aplicação. Vai tentar Globo, coisa e tal. Então, você precisa ter uma rádio difusora, no caso das broadcasts. Você precisa ter feito testes com essa aplicação nas várias plataformas, Samsung, LG, são várias. Aí que vem a dificuldade, tem que rodar em várias TV. Então você tem que fazer esses testes, tem que ter um laboratório para fazer esses testes, para que garanta que a aplicação rode em todas, uma vez que ainda não tem esse switch test. Se tivesse switch test, tudo bem, tranquilo. Mas aí é um que demora um pouco no processo. Evolução do mercado, TV, celulares e conversores interativos. Então, nós temos um governo aí que está prometendo nos próximos dias lançar esse PPB para poder, então, ter em todas as televisores, né, o Jinga, e também uma boa parte dos celulares vai ter, e nos conversores. Tem as plataformas alternativas, como a gente viu, pode ser embarcado, independente da televisão, independente de transmitir, não tem como eu transmitir essa aplicação. Então tem uma outra forma de embarcar isso dentro da TV ou dentro da set-top box, desde que seja permitido. Aí tem uma empresa trabalhando nesse sentido, de você fornecer set-up box que você possa embarcar sua aplicação, também para distribuir equipamento, né? Então tem aplicações já desenvolvidas,
É o exemplo que a gente viu, aquele primeiro exemplo do TV digital social ali, que estava dentro do, de um equipamento embarcado. Hoje tem compras, tem várias coisas ocorrendo, né? Dentro do embarcado no celular. Outras plataformas, né? A TV conectada, que a TV conectada é proprietária, né? O sistema operacional é da própria do fornecedor. E, claro, também podemos ter a TV conectada com o Ginga de outra forma, né? Seria, né, TV conectada com o Ginga também. Vantagem competitiva. Hoje, as empresas grande porte, tipo a Dataprev, certo? Tem condições, tem infraestrutura de TI, tem base de dados, tem sistema. É tudo que a gente precisa para fazer as novas interfaces. Não precisa se inventar um novo sistema. Os sistemas são existentes. Nós precisamos agregar esses sistemas às novas interfaces. É isso que a gente tem que enxergar, né? Clientes sociais do governo tem muita demanda. Ah, seguro-desemprego, né? Para o Estado aqui, questão de multas, questão de... Enfim, tem, fica a critério. Valor agregado nas aplicações. As aplicações têm que ter valor agregado. Isso é importante porque, à medida que a pessoa, o cidadão, vai ganhar algo com aquilo, ele vai acessar, né? Ah, não vai precisar gastar o dinheiro da passagem, está ganhando R$2, então ele vai acessar aquilo ali. Vai procurar uma forma de acessar aquela informação. É, treinamento, para quem vai desenvolver, daí precisa treinar a equipe de GSL, Lua Avançado, que ainda já vai desenvolver aplicações. Os equipamentos. Com simples equipamentos, uma TV, um conversor, uma antena, você consegue um conversor, que tem conversores no mercado, que permite você fazer a aplicação, fazer o teste, desenvolver, né? Com poucos reais, R$1.000, você consegue desenvolver essa aplicação e fazer todos os testes. Mas o ideal é ter toda uma infraestrutura, equipamentos de playout, transmissão, simular uma própria radiodifusora no laboratório. Aí você tem todos os elementos completos necessários para testar a aplicação. Você vai testar lá. E aí precisa ser transmitido, ver velocidade. Tem uma série de questões que envolvem os testes de uma aplicação. Então, se você tiver todo, emular uma radiodifusora, né, que hoje, sei lá, aqui na primeira eu gasto R$1.000, na segunda eu gasto R$200.000. Mas tem que ver o custo-benefício disso, né? Porque trabalhando, tratando de TV, se fala em milhões de pessoas, bilhões de dinheiro. É realmente o benefício mundial. Desafio externo. É obrigatório do GIN em televisores celulares e conversores, que a gente viu que está saindo aquele PPB. Política, né, de conversores, canal da interatividade. A questão da banda larga também, a banda larga ser acessível, ser mais barato, também é importante para a gente ter interatividade plena, né, que é, ou seja, as informações ela vem via broadcast, mas se eu quero mandar alguma coisa, eu preciso utilizar um canal de retorno, eu preciso usar uma banda larga também. Tecnologia, aí tem toda essa tecnologia que a gente viu, está rolando, coisa e tal, então o Ginga também vai estar lá, tem que estar presente. Ah, o Ginga não vai vingar, o Ginga não sei o que. Não, o Ginga tem que estar junto com a tecnologia, evoluindo com a tecnologia, né? E com certeza é um sistema aberto. É uma questão brasileira e é uma questão não só de valores, de mercados, mas social também. Então aqui nós temos então o nosso projeto, que foi o TV Digital que a gente desenvolveu. Tem essa fase básica, que é disponibilizar serviços públicos interativos para o cidadão através do Sistema Brasileiro de Televisão Digital Terrestre, contribuindo para o processo de inclusão. Vamos ver mais um videozinho, que é o último. E aí... 7 de 2011, eu fazer uma apresentação marcada para o ministro, para a legislação. Agora nós vamos mostrá-la, né? Controle de moto, mostrá-la. Vamos ver. Então aqui nós vamos... Aplicação, olhar rapidamente rodando a aplicação.
sinal, está vindo pelo ar, né? Então a gente pode ver aqui as tonalidades de pagamentos, mas eu posso colocar o número de identificação do último visto. Só uma questão da mostra rapidamente, das possibilidades do que a gente já fez e já está velho para nós. Nós temos que fazer algo melhor, pensando em algo melhor e desenvolver também. Então, isso aí que a gente viu, Central 35, né? Pelo celular também, a gente desenvolveu o calendário de pagamento, a cartilha da Previdência. O celular, fizemos testes com o celular LG, tem o celular Nokia também, que tem uma forma de você fazer todo o teste da aplicação. Então, aplicações são desenvolvidas para segmento de TV e também para o segmento de celulares. Só que celulares, a capacidade de transmissão é menor, né? Que ao mesmo tempo que você está vendo um vídeo de alta definição, esse vídeo também está sendo transmitido para os equipamentos móveis, né? Mas com uma aplicação mais reduzida. Aí temos assim, pode ter integração, tudo aquilo que a gente viu aí com o pessoal, nuvens, né? Tudo isso pode ser colocado, integrado com a TV também. Você executou um serviço, recebe no seu celular, ou aquilo ali utilizando o primeiro utilizando SMS, o segundo não tem nada a ver com a operadora, tudo pelo sinal broadcast. A não ser que você precise mandar uma informação, aí você vai ter que mandar via SMS. Então, tem dois canais, o de descida e o de subida, né? Então, o celular rodando ali já nas aplicações, né, sendo transmitido mesmo. E esse trabalho tudo originou alguns prêmios para nós, SET 2010, depois Web Media, um reconhecimento internacional do IPTV, né? Isso, algumas coisas que participou, mas eu acho que nós temos, na verdade, não esquecer os conceitos, né? Esse do software, não esquecer os conceitos que a gente tem sociais, não esquecer da tecnologia, e eu acho que temos que investir muito mais ainda no que a gente fez. A gente deve fazer muito mais, procurar, né? Não só a Dataprev, mas o CERC, todas as empresas que têm uma visão um pouco maior sobre a situação. O Banco do Brasil está investindo bastante, vai dar palestra, a Caixa, né? Tem empresas que estão investindo nisso aí. Então, é uma tecnologia que eu acredito, eu acho que eu gosto de trabalhar com isso. Trabalho, tem dificuldades? Tem, mas a cada ano que passa, a gente olha para trás e vê que, pô, que facilidade é agora que eu consigo fazer isso. Isso, coisas que a gente não imagina, poderá estar fazendo daqui a mais uns dias. Então, encerro a minha palestra aí, né? Tem sites aí onde você pode baixar baixar informações, tem bastante coisa hoje na internet sobre a tecnologia. Então, encerro a minha participação. Mais uma vez agradeço a todos os participantes que estão ouvindo na internet, aos colegas que estão na internet, né, a equipe nossa aqui de desenvolvimento, né, o Edson, né, o Roger, o Flávio, a Viviane que está aqui presente, né, o pessoal pelo projeto aí, pelo sucesso, pelas dificuldades e pelo que a gente tem para vir pela frente.
estamos à disposição para perguntas, né? Ou pro, quem quiser passar, pedir por e-mail, pode passar. O que eu puder ajudar, estou ajudando aí a comunidade. Ok, então. Os agradecimentos ao Marcos.